aquelas roupas quentinhas para ficar em casa, direto, é claro, aqui da Sandra Tese. Sandra, separasse aqui. Separei aqui um grupinho ótimo. Ficar. Primeiro eu quero dizer assim, ó, que meu pijama rosa tá bombando. Tá um sucesso. Tá bombando. Todo mundo se encanta com ele. Uh-huh. E quentinho, quentinho. Gente, isso aqui esse também daqui é super quentinho. É um moletom cardado. Olha que lindo. Né? Que são várias versões. Esse aqui de pôr pela cabeça, pode ser para amamentar também. Esse com o casaquinho. Com o casaquinho, né? Que tem pessoas que gostam também para os hospitais. Tem e a esse com a camisola. Igual. Todos eles com moletom cardado. Todos eles. Gente, vocês não sabem que é de gostosa essa malha, né, Sandra? E para quem é meio acalorado, não gosta de coisa que nem tu, que parece a pantera cor-de-rosa, que é muito grosso. Esse daqui é o excelente. É excelente. Esse é a mesma coisa, moletom cardado também. Só que ele é todo petit pois, né? Esse daqui é petit pois. Uma gracinha também. Uma camisolinha gostosa. Essa ela separou bastante camisolinha, ó. Também fofinha por dentro. A gente gosta de botar a mão por dentro para saber como é que ela é, né, Sandra? Ai, olha essa daqui é toda abotoadinha, que pode ser um chambrezinho ou uma camisola. Essa é parecida com aquela bege que eu tenho, que eu uso também de monte. Sim, você pega, compra aqui, né? É verdade, sim. Aí se eu tenho isso, eu tenho. Só da Sandra Tese. Ó, essa aqui também é bem essa fofinha. Daqui é um algodão. Mas esse é um pouco mais fininho dos outros, não é? Esse aqui é um algodão com essa palhinha de Ai, que bonito cintinho. Esse aqui, Marsala, ó. Uhum. Esse é todo da mesma cor, todo. Gente. E é o moletom cardado também, né? Sim, esse é um conjuntinho mesmo, não é? E eu gosto, porque eu sou friorenta, então eu gosto de me agasalhar bem. Tu sabe que eu prefiro casaco a blusão. Porque o casaco, se tá mais quente, tu bota uma camiseta por baixo pode tirar, e pode tirar, né? Esse aqui é a mesma coisa. Estampa, também ó. Estampa. Só que ele tem a calça diferente. A calça, ele é só, o floral é só na frente. Atrás é liso. Olha esse aqui, que amor. Esse daqui é mais jovem, né? E é uma camisolinha. Bem quentinha bem também, quentinha, né? Gostosinha. E daí? O masco feminino, ó. Também. Que nós mostramos o estampado e esse daqui é liso. Tem gente que prefere liso, claro. Porque daí usa como hobbyzinho, né? Sim. Bota o pijama estampadinho, o pijama sempre tem um detalhe. Pois é, então vem se esquentar aqui com as roupinhas da Sandra Tese, que são pra ficar em casa, que são pra dormir. Tem também no masculino, ó, aqui, gente. Ó. Tu separasse algumas masculinas pra gente ver, são masculinos, ver. Ó. Olha aqui, esse que lindo. Aqui, olha que delícia, ó. Também Bem quentinho. Os homens também esse ano estão sentindo bastante. Claro, mas quem é que não tá sentindo, né, Sandra? Tá demais, tá? Nosso inverno e tá esse muito aqui é meio termo. Olha que bonito esse aqui com a calça xadrez. Eu adoro uma calça xadrez. Uh-huh. Olhem que bonito, gente. É da, gente. Da Petenate, né? Olha aqui. Olha que pijama lindo. Esse é bem minha estação. Muito bonito, parece um abriguinho, né, Sandra? As meinhas, aquelas sem punho. Sem punho, pra quem não gosta, que tranque a circulação, né? Pra quem tem problema de diabetes. Sim. Ou, às vezes tem um tornozelo mais gordinho. Claro. Né? Então, melhor. As pantufinhas, chinelinhos, chinelos masculinos. A segunda pele também tem mais alguma coisa ainda, daquela de modal. E assim, ó, gente, a certeza que vocês estão comprando qualidade. Melhor preço dentro das marcas que a Sandra trabalha, não é, Sandra? E tradição, porque Sandra Tese, quando a gente fala em pijama, todo mundo sabe que aqui a gente encontra coisa boa. A Sandra Tese fica na Ramiro Barcelos, quase esquina com a Praça Júlio de Castilhos. Nós queremos você aqui.